Novos universos e fazendo com que, dentro dessas questões, eles possam ir se avaliando, se entendendo. Então, a literatura vai vir ajudar nesse sentido. A gente vem com um personagem que está vivendo uma situação. E aí a criança é questionada. E aí? Se fosse você, o que você faria? E aí ele vai questionando, vai conversando e a gente tem as atividades de expressão oral, com pintura, com música. Tudo isso a gente vai incrementando dentro das propostas. Então, a ideia é que o professor vai realizando esse trabalho, mas que a família também vá sentindo como é que o filho vai recebendo tudo isso. Por entender a escola como espaço de construção do conhecimento, de habilidades e do conviver, almeja-se conduzir o educando, por meio da ação educativa e do mundo mágico da literatura, à assimilação de valores e à adoção de atitudes que favoreçam a convivência familiar, escolar, social e planetária,
Então, é o mínimo, gente. Aquela ação pequenininha que a gente olha assim e fala, vai ter algum efeito isso aqui? Parece uma coisa tão assim do momento, ah, tá. Mas a gente fala, tem no momento em que a gente vai trabalhar a sensibilidade do aluno para todo esse contexto. Eu sempre conto um fato, contei para os professores, de uma atitude que a gente teve de pegar os lápis de cor, que é comum pedir na lista de material, cada um tem o seu. E aí nós organizamos e solicitamos para os alunos que numa caixa de sapato, que foi encapada e tal, os lápis de cor seriam colocados todos ali, de todo mundo. Teve criança que abraçou a caixa de lápis de cor, não, minha mãe não vai deixar. E ficou com aquilo assim abraçado. Teve que ter todo um trabalho com a mãe para poder deixar a caixa de lápis de cor ser colocado lá junto. Mas não vai perder? Mas eu comprei para ele, ele escolheu o que ele queria. Nossa, vai juntar com os outros, mas não é igual, é um monte de coisa. Na hora de usar, olha só a situação com a caixa de lápis de cor. Era uma caixona, todos juntos. Na hora da atividade, me vai um menino e me pega um monte de lápis uma vez, vai para a mesa lá fazer o trabalho. E aí você, educador, tem que chegar com jeito, questionando, porque se eu falasse para ele, põe tudo na caixa de volta, você não vai usar tudo de uma vez? Não. É todo um argumento com a criança de, por que tudo isso aqui? Aí eu vou usar. Mas que cor que você está usando agora? O amarelo. E as outras? E se alguém precisar do verde, do azul, como é que fica? O que a gente faz então? Para fazer, eu devolvo ela na caixa. Uma construção que ele tem que fazer. Outros que já têm essa noção, vão lá, pega a cor que quer, usa, devolve, pega a cor que quer, sem ninguém precisar falar nada. Outro que viu o lápis cair do lado do pé, foi questionado. Ó, olha ali. O que ele disse? Não é meu. Não é meu, é nosso. Então, o que se faz? De pegar e colocar na caixa. E outro que viu o lápis também cair no chão, pegou sem ninguém ter que falar nada. Que bom. Outro que pediu emprestado para levar um pouco para casa para poder pintar uma atividade. E outro que pegou escondido, pôs no bolso. E aí você questiona. E aí ele diz assim, mas eu ia pedir emprestado. Ah, você ia pedir? Mas você pegou antes de pedir? Pegou antes de pedir? Como é que é isso? Não tem que pedir antes? Ah, mas eu ia. Ah, então da próxima vez. Então olha só, uma simples caixa, a didática que a gente tem que ter para chegar e construir com a pessoa, todo esse movimento. Então a gente na escola vem abraçando isso para entender em todos os âmbitos que isso tem que ressoar. Na família, em casa, naquilo que é mais essencial e que a gente vai vendo que às vezes está prejudicado na sociedade.